Fala, meus amigos! Neste vídeo eu vou ensinar para vocês um groove muito fera de forró no contrabaixo de 6 cordas. Mas espera aí, serve também para o baixo de 5 cordas e de 4 cordas. Fique tranquilo. Então, vocês sempre me pedem, né, nos comentários para ensinar groove de forró no baixo de 6 cordas. Neste vídeo eu vou ensinar passo a passo para vocês. Um groove mais swingado, mais ritmado, né, aquele ritmo mais gostoso de tocar o forró. Vou ensinar no baixo de 6 cordas, que é para qualquer baixista conseguir aprender, seja no de 6, no de 5 ou no de 4 cordas. Não tem problema. Você pode fazer tudo que eu explicar aqui no seu contrabaixo de 4 ou 5 cordas. Mas então, estou aqui utilizando o meu contrabaixo AS Signature da Artwood. Esse modelo foi criado, desenvolvido por mim e Artwood. Eu escolhi o modelo, né, no Photoshop certinho, eu que criei tudo, escolhi a ferragem, os captadores, o circuito. E o Osni, que é um cara super gente boa, um ótimo profissional, fez do jeito que eu queria. Esse é um contrabaixo top mesmo. Estou utilizando também cordoamento Magma, que é o cordoamento aí que vocês já viram um review. As cordas ficam leves para tocar e isso ajuda muito nós baixistas na hora do groove, para conseguir fazer aquelas técnicas, aqueles fraseados rápido, entendeu? Sem ficar cansando. Então vamos lá, pessoal. Então, essa é uma música em Ré menor. Várias músicas de forró seguem essa linha, tipo Ré menor, Si bemol maior, Fá maior, Dó maior, entendeu? Que é essa sequência, essa cadência. Então, aqui em Ré menor, eu vou passar para vocês um groove mais simples, depois as possibilidades que você pode fazer. Então aqui, ó. Ré, nota morta, Lá, Lá, Ré, nota morta, Lá, Lá, Si bemol, nota morta, Fá, Fá, Si bemol, nota morta, Fá, Fá,
Fá, nota morta, dó, dó, fá, nota morta, dó, dó, dó. Entendeu? Lento agora. Nas aulas em DVDs eu passo vários macetes, fraseados para o aluno aplicar no forró. Agora eu vou passar uma dica para vocês aqui, que é muito top. Que é o seguinte, você pode tocar, olha, estou tocando o Ré. O Lá em relação ao Ré é a quinta, então eu posso tocar o Lá aqui ou Lá aqui. Eu posso fazer assim, ó. Ou. Entendeu? E um lance bem legal, por exemplo, depois do Ré é o Si bemol, não é? Então quando eu tocar o Lá aqui, eu posso fazer mais um toque, fazer um slide entre o Lá e o Si bemol, tipo. Então vai ficar assim, ó. Entendeu? Importante sempre tocar nessa região aqui, ó, pra dar aquele som mais médio, fica bem mais gostoso de escutar no forró. Ou, aqui, Lá oitavo, tipo. Entendeu? E em seguida, você já começa pegando o Si bemol aqui, nota morta, Fá, Fá, Si bemol. E já vem Si bemol grave, que é bom dar aquele peso, né? Então você tá aqui, ó. Toca o Fá. Dó, entendeu? Outro macete legal é você pegar a quarta. Então você tá aqui em Ré, né? Você veio para Si bemol. Você pode pegar aqui Si bemol, a quarta de Si bemol, que é o Mi, certo? Si bemol, nota morta, Mi, nota morta, Mi, Fá. Viu que legal? De novo. Ó. E aí eu já entro no Fá e já toco o Dó. Entendeu? Ou. Já toca o Dó aqui também, pode ser legal. E o Fá também você pode pegar a quarta dele, tipo. Entendeu? Vamos lá então colocando essas possibilidades. Entendeu? Ou tocar o Dó sustenido e o Ré. O Dó sustenido seria uma nota de passagem, tipo. Entendeu? Eu fazeria aqui um hammer-on. Então, de novo, passando lento. Entendeu? E dá pra você fazer um arranjinho legal, igual eu fiz com as pentatônicas. Tipo, você pega aqui o Sol, Fá, Ré, Dó, Lá, Sol, Fá, Ré. Tipo. Depois pode pegar o Dó. Então, pessoal, essas são as dicas aí desse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Quer que eu poste mais dicas aqui? Se inscreve, clica no joinha, gostei e compartilha com o máximo de pessoas que você conseguir. Sempre estarei postando dicas aqui, seja de grooves, de solos, arranjos, de equipamentos, dicas de aplicativos para os músicos. Então, compartilha esse vídeo e fique sempre ligado no canal. Quer ser um aluno VIP, aprender muito mais e ainda ter meu acompanhamento em caso de dúvidas? Entre em contato no site dominabaixo.com.br ou no WhatsApp 43 998 18 39 34. É curso completo e tudo passo a passo. Se tiver alguma dúvida nos DVDs, é só chamar no WhatsApp. E é por isso que o nosso curso está bombando. Não tem como não aprender. Tem dúvida no DVD? Só entrar em contato no WhatsApp que estarei ajudando. Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tchau!